filmando, né? Laia, laia. Querida Catalina y Rafael, estoy muy contenta de estar aquí hoy por ustedes dos y pues les deseo lo mejor. Congratulations, Cati y Rafa. It's been really beautiful to take part in this in your celebration. Yes, I'm very happy for you too, and I hope you have a beautiful newlywed summer. Felicidades, Rafael e Catalina. Tudo de bom para vocês de coração. Vocês são pessoas incríveis. Eu sei que vão compartilhar muita coisa alucinante juntinhos e vai ter muita felicidade e muita coisa legal para se celebrar aí ainda. Grande abraço e muitos beijos para vocês, coração. Cati, solo tu e eu sabemos lo largo e complejo que ha sido el camino hacia el amor. Y solo espero que ahora que lo tienes ahí cerca y que te vas a levantar viéndolo todos los días, que lo vivas, que no te pierdas de él, que traigas a Rafa siempre al corazón, no importa qué traiga la vida. Y que bueno, que no sé, que este sueño que finalmente se cumple te acompañe para siempre. Cariocão y Catalina, muitas felicidades para você, que Deus proteja e abençoe vocês todinhos. E onde vocês estiverem, eu e a Mel vamos lá visitar vocês, tá? Muita saúde, axé, de coração e de alma. Tchau.